Mais de 2,6 milhões de brasileiros possuem deficiência intelectual ou múltipla. Por isso, desde 1964, todos os anos, debates e outras atividades que colocam a população para refletir acerca da igualdade são realizados. A Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla tem como objetivo quebrar tabus e superar barreiras da desigualdade, e é comemorada com palestras e caminhadas em vários lugares do país. A passeata, em alusão à Semana Nacional da Pessoa com Deficiência Intelectual e Múltipla, já é tradição em Jaguaruna e em vários outros municípios. Sempre no final do mês de agosto, as APAEs de todo o Brasil separam uma semana para tratar sobre a conscientização. A importância da inclusão, da integração, de levar à sociedade os nossos anseios, os anseios das pessoas com deficiência, abrir debates para esse tema. Nós temos um lema que é nada de nós sem nós, um lema das pessoas com deficiência. Então é importante que eles estejam junto, participando das decisões. Os 85 alunos da APAE e de outras escolas públicas de Jaguaruna saíram às ruas em uma caminhada pedindo direitos e igualdade. Há anos, todo o comércio da cidade se mobiliza e apoia a causa, colocando balões com as cores da prevenção e enfeitando os estabelecimentos para ver essa garotada passar. É um movimento muito grande que faz a diferença, a gente dá apoio para as pessoas com deficiência, dá apoio e para aquelas, para prevenção de que ela pode diminuir. Então, é bem legal, a gente todos juntos, a gente apoia um outro. A campanha ocorre entre os dias 21 e 28 de agosto e tem também o objetivo de alertar sobre a prevenção de deficiências. A APAE de Jaguaruna tem um projeto que foca exclusivamente neste tema. De 70 a 80% das deficiências, elas podem ser prevenidas sim, com medidas de conscientização. As vacinas é um exemplo muito claro e que todas as mães devem ter consciência. É uma medida de prevenção muito eficaz. E tem outros métodos, né, que é planejar a gravidez, que a gente já sabe que desde a concepção a gente tem que estar consciente e fazer todo o planejamento. E os alunos adoraram a passeata. A caminhada, que durou mais de uma hora, não foi problema para essa garotada, que fez todo o percurso com um sorriso no rosto. Essa passeata eu acho que é muito bom. Tu gosta de andar com seus amiguinhos? Sim, gosto. A semana se encerra apenas na próxima terça-feira. E até lá, a APAE de Jaguaruna vai realizar outras atividades em comemoração a essa semana tão importante para a instituição. Sexta-feira agora teremos missa na Igreja Católica e teremos culto evangélico aqui na Assembleia de Deus também. Na terça-feira nós encerramos a nossa semana com uma palestra com a psicopedagoga Graziela Laurindo, é uma professora da APAE de Tubarão. Então ela vem, vai tratar o tema família e escola e também currículo funcional.